Sejam todos muito bem-vindos. Esse é um momento muito especial para nós aqui da Imobile. Estamos completando 5 anos de empresa. Muito obrigado por tudo mesmo. Nós somos uma família na Imobile, a gente trabalha diariamente para fazer o melhor por vocês e para vocês. Agradecer também, em especial aos nossos clientes que confiaram em nós desde o início, que sem vocês nós não estaríamos aqui hoje. Vamos criar uma verdadeira comunidade, compartilhando momentos e histórias que inspiram e incentivam as pessoas a viver PC. Obrigado.